Diretor Executivo Organização Voluntário Saúde, BMHO Tukasabe, André Belon Hateten, Tuir Health Facility Survey, Nebe Voluntário Sira, Halo Ia Tina Rinrua Ronuloresin Rua Tudu, Dadaune Posto Saúde Sira Ia Território Nacional, menos Recurso Humano. André informa o problema menos recurso humano no equipamento né, fomos impacto ba serviço lili o atendimento ba comunidade. Quase 138 sucos nebe e tas dau kia posto saudi. Ok, nebe isa ia teritorio, isa ia teritorio Timor Laut tama. Barak mak ia posto saudi balun, ia posto saudi balun sira barak ma ida de wasabe paling barak tolune kala ia sen ia 96 ou 98 posto de saúde, mas se dá ansia, doutor, enfermeiro e parteira. O resto não era parteira de balão enfermeiro, de balão saúde público. E tenia be, pacote de posto de saúde, minimal tem que ir doutor, tem que ir enfermeiro, tem que ir parteira. Ok, be, barak mak sada, barak mak sidau, pesa sidau, sidau completo. Você 300 postos de saúde, né? Governo ao governo haritena. Diretor Serviço de Saúde Município Hermera, Zoni Alves dos Santos, preocupa com menos recurso humano e centro no posto de saúde. E o município Hermera, e a autoridade município Hermera, e a posto de saúde 39, né? Funciona ela. E o centro de saúde Rito. Centro de saúde Rito, né? E centro de saúde Lima maka centro de saúde comunitária, e centro de saúde Rua maka estatuto né hanse centro de saúde internamento. Mas bem, iha internamento nemos e Rua né ira se hi ala ia processo lara atu executa ninia punsa hanse centro de saúde internamento, maka centro de internamento iha hatulia zona hatulia B, aka posto hatulia B, centro de saúde Gisarudu. Empelesmente kita presta voto, mas lá subsente. La Roma ida, la Roma balu rua, balu tolo. Nebe, se lá corresponde a oita ninha expectação, catac, mínimo centro saurira tenga preste profissional na Lima. Mebe agora balu ida de, balu rua, balu tolo. Antes ni, vice-ministro saúde, assunto fortalecimento institucional, ratoona orientação para administrador e a território nacional, atufoti dados quando a estudante Sira nebe remata estudo e a área saúde, nune e a futuro ministério saúde bele coloca Sira, bafatin Sira nebe menos pessoal saúde. Efizenia Babo, Tomás Soares, GMN.